Não é. Oxi! Oxi! Gente, mas gente... É aí que você pode mudar seu personagem do jeito que você quiser. Meu Deus! Finalmente! Tá, ó, então vamos avaliar aqui as classes, tá, Bega? Vamos lá. Vamos lá. Guerreiro. Carnaval. Da Idade Média, eu poderia dizer. Cavaleiro, Roma. Uhum. Concorda comigo? Sim. Beleza. Espadachim. Thief. Thief. Copiando outro jogo aí, né? Zonerich também. Aí, ó. Para de copiar o plágio. Bandoleiro. Halloween. Aleatório, hein? Na verdade, isso não é Halloween. É que, tipo assim, o maluco não comprou a fantasia de carnaval. Aí falou assim, qual é, leque? Tiozão, empreste na roupa aí pra nós. Aí ele deu o tigelinho de cozinha ali dele. Ficou com na cabeça. Deu umas penas do pássaro morto. Aí ele matou uns dog ali meio louco na floresta. Colocou ele no ombro. Pra ficar legal. Né? Aí depois ele pegou uma madeira, né? Viu uma gameplay de Minecraft do Resende. Fez aquela arminha dali pra ele. Deu. E é nóis. Rasgou a calça. É isso aí. Clérigo. Pegou a cortina que eu sei. É o padre pela cortina. Exatamente. É o padre da cortina. Sabe, feiticeiro. Esse daí pegou o lençol. Certeza que pegou o lençol. Pegou o lençol da mãe e fugiu de casa. Olha que filha da puta. Vai devolver seu lençol, moleque. Não quero você não. Explorador. Porra, esse daí é da França, né? Uhum. É até bagulho no olho. Despojado. Ei, Pornhub. Estes vídeos. Ei, Tarzan. No caso, espadoleiro. Tá, vamos ver quem tem aqui a normal, né? Uhum. Aí tem a minha pançudinha com... Caraca, essa daqui como? Caraca, moleque, é o urso que salta a hibernação e foi jogar, moleque. Né, Dark? Pô, velho. A gente tinha combinado, né, Beck? Você não ia falar sobre mim, velho. Vou pegar físico. Você tá com roupa, é meio difícil ver, né? É. Calma, então. Físico, vamos lá, físico, ó. Sem ruga, com ruga. Sem ruga, com ruga. Sem ruga, com ruga. Como a gente quer fazer um Disney Valda, tem que ser lindo, tem que ser, né? Sem ruga. Terra natal. Europa. Não, calma aí. Vamos lá. Europa, né? Porque... Uhum. Tudo bem, né? Meu Deus. Começa a colar um pouquinho mais pro Rio de Janeiro. Né? Uhum. Bem. Acre, porque a pessoa é muito feia. Acre. Jamaica pra inferno. Jamaica. Vamos com a Europa. É a mais decente. Harley Quinn. Eu vou com a Harley Quinn. Corta o cabelo. Azul. Oxi. Ah, tá. Rosa. Sobrancelha. Carai. Tá bom. It's a trap. Tem uma cara no seu esquilo, parça. Óbvio que Jéssica é funkeira. Óbvio. Com os olhos. Óbvio que ela usa lente. Calma. Tá puta, moleque. Feminino. Oxi! Batata, é você? Nossa! Isso mesmo. Caralho. Curte a cara de batata, filha. É nóis. Ênfase de cor. Caraca, moleque! Tu não tomou banho uns mil anos, né, moleque? Caralho! Tu não tem sangue no seu corpo. Oxi! Vamos então, cor de açaí, vamos. Você tem que apertar o Q, eu acho. Se não apertar o Q no anterior, Dark, né? Não era pra eu colocar, eu não queria com batata. Tá. Rosada ou pálida? Eita! Isso aqui mesmo. Vai virar um fantasma. Caraca! Eu vou assim, moleque! Olha o caramba! É um monstro! Pô, olha o nome da criança. Disney Valdo, você esperou o quê? Esperava que era alguém bonitinho, parecia dó. Pô, no seu cu! Passando do rosto. Pra dentro ou pra fora? Caralho, what the fuck? What the fuck? De novo. Puta que pariu. Tamanhos olhos. Perfeito! Nossa! Nossa! Perfeito. Down! Isso! Era isso que eu queria!
Nariz. Eita porra. Quem nunca quis ter uma tatuagem no nariz? Perfeição, velho. Gretchen na minha cara, perfeição, velho. Caralho, moleque, terminei. Mano, eu quero muito. Nossa! Moleque! E tem mais coisa pra você arrumar, mano. Meu Deus. Onde é que tá? Tem não, né? Tem não. É, eu já tinha avançado, acho que já tava lá. Já tava. Agora você vai em classe, cidade e vai pra finalizar, se você quiser. Classe, cidade. Ah, é, finalizar a criação.